Da linha dos pesados, esse é o caminhão mais querido do Brasil. Estou falando do Scania 113. É um dos caminhões mais ícones da marca. Desde seu lançamento, ele tem conquistado a admiração dos caminhoneiros brasileiros. Seu motor é sinônimo de potência e desempenho, permitindo enfrentar qualquer desafio da estrada com confiança. Segundo alguns motoristas, o barulho do Scania 113 é um dos barulhos mais bonitos que já fizeram até hoje. Nesse vídeo eu vou colocar um pouquinho para vocês ouvirem. Aumente o áudio do seu telefone. Não, tá louco pra sair legal.